bem, pessoal, achei mais um minigame aqui de Roblox e, nossa, os meus bracinhos estão um pouco bugados. E vamos lá, vamos ver o que, que é isso doidura aqui. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ah! Ai, vai, vai, corre, corre. Tinha que pular. Só acho, só acho. De novo, vai. Corre, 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 corre. Sai da frente, sai da frente. É o mortal, o mortal, o mortal. Caramba, cara, vou perder pra pular. Sai da frente, sai da frente, sai da frente. Que? Agora, agora vai ter que apertar bem rápido aqui. Não, que? Aí. Pula! Vai, vai! Ai, meu Deus, ai, meu Deus, de lado, de lado! Socorro! Vai! Vai pra onde? Pula! Pula! Essa musiquinha é muito louca. Pula! Ai, quase caí de susto. O cara, ele não vai se aperta a barra de espaço, não vai. Vamos de novo. Olha lá. Meu, não consigo passar disso. Vai. Vamos, pula, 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 pula. Vai, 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 vai. Ó. Ó, oh, cara, os caras bateu em mim, meu. Ele tava na minha frente. Vai. Vou passar isso dançando a musiquinha do fundo, hein. Ou não. Aqui. Ah, não foi. É muito rápido. Que saco. Não, não, não. Ai, foi muito antes. Ah, que saco. Para de cair. Ah, cara, que mentira. Pula. Ai, bati a cara. Pula. Ai, por que não apertei? Tinha que dar pra olhar, né? Dá pra olhar? Ah, dá. E eu... Virei mãe. Que merda. Gabi, a pior jogadora do mundo. É. Morri. One eternity later. E agora? Pula! Ah, cara, não dá. Ali é impossível. Olha a altura daquilo. Calma aí. Ah, não é pra pular pra frente. É pra vir pro lado. Aqui, agora. Caraca, não sei onde é pra ir. Calma aí. Calma, calma, roda, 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 calma, calma, calma. Que? Que? Vai, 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 galera! Não! Vai, vai! Cadê? Não! Não acredito! Ah, vocês viram como é, tá? Então vou dar skip level aqui. Não pode. Não pode dar skip level. Aqui, aqui, pula. Calma, cadê? Aê, consegui! Vamos! Agora é de deserto. Vai. Tá. Caramba, meu. Não, falei muito antes. Não. Ai, meu Deus. Ah, o que aconteceu? Calma, calma, calma. Calma aí, eu vou virar a tela. Ai, o cartinha. Calma. Calma, eu quero a carta. Ah, sei lá. Peguei, acho que fez barulhinho. Calma, calma. E virei. Ai, caramba. Que? Por que eu morri? Eu não entendi. Tipo, eu caí no negócio. Opa, aqui, aqui. Aqui. Por que eu morri aqui aquela hora? Aqui. Gente, eu virei profissional. Profissional Roblox. Profissionalroblox.com. Ali. Consegui. Yeah. Vamos lá. Nossa. Joga 10. Tipo, 2. 10. 2, 4. Vamos lá. Cara, essa musiquinha sabe de onde é? Canal Nostalgia. É, morri. Mano, isso aqui eu não vou conseguir virar a tela. Isso aqui já é hardcore demais pro meu cérebro. De novo. De novo, galera. E a palma passa de som. Que? Nossa. Nem sei o que eu fiz. Tem que pular virando a tela, gente. Virando a tela, vai. Meu, apareceu uma mensagem do jogo aqui que eu tava gravando. Não acredito, eu tava indo mão bem. Não, quando eu falo que o mundo conspira contra mim, ninguém acredita. Opa! Ah não, agora eu virei profissa, profissa, profissa com bracelete parkour. Ai, não, droga. Ó, ó. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Ai, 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 ai. Ui, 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 ui. Tava ali na frente. Mais uma, mais uma. Vai.
Vamos. Vai, vai, vai. Ó, nossa, tô profissional. Ela cai, pula, vira com o bracinho e tal. Circo do Soleil. Vou pro Circo do Soleil. Não. Morri. Aqui, hein? Aqui é a parte que eu morro. É agora. Vai, clã. Ai, não conseguimos pegar o cartão. Fizemos merda porque a gente queria pular tudo, né? O brasileiro quer pegar atalho, vem de fazer as coisas certas. Acabou a can, gente. Vocês estão vendo? Então, pessoal, como vocês sabem, eu gravo com celular, né? E meu celular é doce, só dá pra gravar pouquinho. Então é isso, pessoal. Vamos ficar por aqui. Se vocês gostaram do vídeo de hoje com Roblox, então vamos lá, vamos curtindo. Caramba, eu vou passar, não vou. Então curtam bastante o vídeo, se inscrevam no canal. E se tiver bastante curtido, eu trago mais Roblox pro canal. Então, tchau!